Bem, pessoal, tivemos hoje mais um grande evento de provedores de internet em Feira de Santana. Esse evento teve a participação de diversos provedores de todo o estado da Bahia. E nós debatemos diversas causas importantes para o nosso setor, como, por exemplo, a Coelba, no que se refere à redução do aluguel do poste. A Coelba hoje cobra um valor de R$ 6,31 por poste mensal. E nós debatemos a importância desse valor ser igual ou até inferior ao cobrado pelas teles, que a gente estima que é algo em torno de 30 centavos. Debatemos também sobre a necessidade de uma parceria com o governo do estado para que a gente possa ter linhas de créditos, para que a gente possa usar os postes da rodovia, chamado de faixa de domínio, para que a gente possa ter treinamentos e capacitação com o governo. Falamos também muito hoje sobre a necessidade de fazer uma reunião com o CREA para que a gente possa agilizar os pedidos de registro, que hoje demoram 6 meses a 1 ano para que o CREA libere os registros. E falamos a respeito da Anatel, que vem o tempo inteiro criando leis que prejudicam os pequenos provedores de internet, como, por exemplo, a tentativa de limitar a internet fixa. E para esse evento, nós convidamos a deputada federal Alice Portugal, que acolheu as nossas demandas, que se comprometeu em analisar isso, em marcar audiência com o CREA, marcar audiência com a Coelba, marcar audiência junto ao governo do estado, para que a gente possa fortalecer nossa classe. E vamos agora assistir um pouquinho do trecho do depoimento da deputada ao nosso setor. Olá, provedores de internet da Bahia. Eu sou a deputada federal Alice Portugal e tive o prazer de, a convite da Associação dos Provedores de Internet do Estado da Bahia, vir a esse evento em Feira de Santana, a convite de Ulisses, compreender para atuar. Na verdade, vocês são parte fundamental, indispensável da popularização, da capilarização da internet em nosso estado. São geradores de emprego e renda e, acima de tudo, prestam um serviço inestimável à garantia da educação e da informação da sociedade baiana. Nós ficamos aqui extremamente preocupados com o tipo de ameaça que hoje cerca o provedor de internet no estado, a ameaça de uma clandestinidade forçada, a ameaça de preços impraticáveis para a utilização de equipamentos, que são equipamentos que estão nas mãos de empresa privada, mas são públicos para o serviço de interesse da sociedade, e por isso mesmo nós saímos daqui comprometidos profundamente em buscar soluções ao lado da APIEB para que vocês possam ter legalidade, preço justo e reconhecimento social e público da atividade que realizam em prol da sociedade baiana. Estamos juntos, vamos atrás dessas soluções. Não há castelo de areia para ser oferecido, é luta. Somente o fortalecimento de vocês como categoria, esse fortalecimento dessas pequenas e médias empresas que geram emprego, mas que têm consciência social, é que farão de vocês, não é, uma corporação forte e reconhecida. E sem dúvida alguma, me coloquem no rol dos aliados para a busca desses interesses coletivos. Forte abraço. Como vocês puderam ver, essa não será uma luta fácil. Nós já temos o apoio da deputada federal de Portugal, que prometeu total empenho à nossa causa, mas ainda assim a gente precisa se fortalecer ainda mais. A gente precisa do apoio de todos os provedores da Bahia para que a gente possa apresentar para o governo e toda a sociedade nossa importância. Nós estamos presentes em 100% dos municípios. É preciso que o provedor da internet apresente esses números. Nós precisamos ser ouvidos e precisamos ter incentivos para crescer, gerar empregos e fazer a inclusão digital no nosso estado. Então eu conto com vocês. Vamos para frente, que o momento é esse. Um grande abraço.